aqui na noite deste sábado, dia 30 de janeiro de 2021, aqui na L220, próximo ao Açaí e também próximo à Arapiracá de Shopping, onde houve uma colisão entre dois veículos. E um veio a capotar no local. Informações de que estavam duas mulheres em um veículo ponto de cor branca no Açaí, e ao entrar na L220 veio um condutor de um Celta sentido sertão. Aí a colisão, com impacto, o ponto rodou na pista, ficou no local. Já o Celta veio capotando cerca de 150 metros, ficou aqui capotado e foi socorrido a vítima do Celta para o hospital de emergência. E já as duas mulheres não tiveram nada. Aí a posicionada da BPRV está aqui no local para fazer os procedimentos. Acompanhe as imagens.